Olha, pessoal, como havia dito, né? A gente comprou, ó, duas chapas dessa aqui mais fina, ó. Essa aqui é um pouquinho mais grossa, tá vendo? Do que a que tinha aqui, né? Que é mais molenga. Pra gente tá fazendo aqui, ó, todo esse acabamento aqui, ó. A gente vai estar botando essa aqui lá no canto. Aí vai cobrir, né? Aquela parte lá da pastilha. E também vai vir aqui, ó. Vai ser tipo um encosto, né? Vai ficar bem bacana. Aí o meu esposo vai prender algumas madeiras ali para poder dar um pouquinho de distância do espelho, para não ficar forçando, né, o espelho e não ter nenhuma quebra, né, no espelho. E assim, pessoal, eu tô colocando exatamente, justamente porque o espelho começa aqui na parte de baixo. E para a altura do encosto, né, quando alguém for sentar, a pessoa ia acabar sentando, encostando no espelho. Então, para não forçar o espelho e não correr o risco de quebrar e a pessoa se machucar, né? Para dar uma sustentação, aí por isso que a gente vai estar fazendo isso, tá vendo ali, ó? Como meu esposo está colocando. Ele vai estar colocando a madeira para poder, né, fixar essa chapa aqui, ó. Aí ele vai colocar várias madeirinhas, vai parafusar direitinho. E depois vai vir parafusando essa chapa. Aí depois, né, com o encosto direitinho, né, vai tampar, né, os parafuso que for feito, né. Aí vai ficar bem legal. Aí aqui a gente já cortou também, ó. Falta só eu fitar essa parte aqui. E por enquanto tá ficando assim. Aí quando ele for prender, aí eu vou e filmo para vocês mais um pouquinho. Ó, pessoal, colocamos já a primeira ripinha, ó. Para poder prender nessa chapa. Aí agora a gente vai colocar a próxima. Olha que lindo tá ficando, pessoal. Olha isso. Ó, a gente prendeu a madeira aqui, ó, no nessa parte aqui. Aí aqui em cima, né, depois a gente vai fazer um acabamento aqui. Esses furinhos, né, são do parafuso, né, que a gente prendeu, ó. Vou afastar aqui para vocês verem como que ficou. Nossa, ficou muito bom, tá vendo? Ele vem, ó, a chapa vem lá do chão até aqui em cima. Aí a gente botou essa chapa de 90 por 1,70. Essa daqui é como fosse um fundo, só que é um fundo mais grosso. Ele é mais firme, tá vendo? Ele não dobra com facilidade. Ele tem uma. E a gente não colocou aqui dessa mesma grossura para poder. Não fica muito grosseiro aqui e puxar mais a mesa para frente, né? Porque a gente tá fazendo o quê? Tentando reduzir o espaço o máximo, né? E também, né? Porque assim, o valor praticamente é quase a mesma coisa, pessoal. Essa daqui é em torno de 140 a chapa. E a outra que é dessa daqui é 270, por aí, 250 a chapa inteira, no caso, né? Então, a gente comprou esse pedaço, né? E mais aquele outro pedaço lá. E, gente, olha que lindo que tá ficando. Aí aqui meu esposo já prendeu aqui, ó. Tá presa. Ó, bem presinha mesmo. Aí aqui falta só mesmo o acabamento, né? Aí sim, depois que colocar o estofado ali, vai ficar bem bacana, né? Aí aqui, ó, o banco baú também, eu já fitei, né? Mostrei pra vocês, né? Eu fitei tudo, tá vendo? Já fitei. Ah, falta fitar ali, ó, o rodapé. Do baú. Aí eu tô fitando aos pouquinhos, né? Porque tanta coisa para fazer que aí não dá tempo para ficar só fitando. Aí eu, na parte da manhã, que é tá de dia, aí eu vou fitando aos poucos. Aí, pessoal, vamos voltar para cá. Nesse lado aqui, a gente ainda tem que ver o que que a gente vai fazer. A gente já mediu aqui, ó. Meu esposo esqueceu na hora. Tinha que comprar duas madeiras. Duas não, na verdade são. Fazer tipo um caixote aqui, né? Tipo uma cabeceira. Colocar uma madeira aqui grossa, mais gordinha, né? De 6 centímetros. Uma ali, naquele canto. Lá não pode furar, porque é coluna estrutural, é coluna de hidráulica. E aqui em cima, eu ainda vou botar uma. Por dentro aqui, assim, ó. Eu vou botar uma madeirinha, uma ripa. De 6 centímetros para poder fazer uma meio que uma prateleirinha. Então vai ficar assim, ó. Aí por isso que aqui ainda tá assim. Aí a gente não fez ainda. E aqui também deu um probleminha.
meu esposo levou, ó, aí faltou cortar esse pedacinho aqui, ó. Errou na hora de fazer a medição, aí não encaixou a tampa. Aí vai ter que recortar esse pedacinho aqui de novo, para poder, né? E a gente também tá esperando as dobradiças articuláveis chegar, né? E o tecido, tudo isso ainda não chegou, tá? Eu comprei já o tecido, a espuma, para começar a fazer, né? O assento e o encosto, mas ainda falta comprar o feltro e também comprar para cá, comprar também as plaquinhas de MDF que eu ainda estou analisando ainda. Vou ver qual. Vou conversar com meu esposo para a gente ver qual que a gente vai colocar de fato. Se a gente vai colocar uma inteira, se a gente vai colocar assim, igual lá do quarto, ou se a gente vai colocar assim meio que deitada. Eu tava a fim de colocar um pouco deitada para poder dar uma modernizada, né? Ficar um pouco diferente. Ou uma inteira, não sei. Aí eu ainda tô assim nessa. Pensando ainda, né? Se a gente vai colocar inteira ou se a gente vai colocar. Em placas, né? Eu tô querendo colocar assim, umas três ou quatro placas daqui para lá, ou assim no meio. Colocar uma aqui, uma em cima, e fazendo até chegar lá e lá a mesma coisa. Mas, gente, tá ficando lindo, né? Ó, vou me afastar para vocês verem, né? Como que vai ficar. Já tá ficando, né, gente? Tá bem bonito. Deu todo um tchan, né? E a gente também resolveu trocar o tampo da mesa. Por quê? Esse tampo é 1,40, não, 1,40 por 90 centímetros. A gente tá querendo comprar um de 1,20 por 80, para poder ficar um pouco assim mais, né, à vontade. E menor do que isso, eu também não ia gostar tanto, porque eu também gosto de ter uma mesa grande, né? E quando tiver usando, né, a gente puxa a mesa, ó, tem esse espaço aqui todinho aqui, ó, para poder passar. O corredor também, aqui também a passagem vai estar livre, então acho que não tem problema nenhum de puxar a mesa quando tiver, né, mais gente, né? Mas e aí, pessoal? Me contem aí, o que que vocês estão achando aí do meu projeto? Eu vou estar postando, né, esse vídeo para vocês, vou liberar porque tá muito grande e depois eu vou mostrar o toda a parte de estofado. Então, assim, eu vou mostrar toda essa parte aí de canto alemão quando tiver tudo prontinho, né? Tudo no lugar. E aí sim, eu libero o vídeo para vocês. Aí depois eu venho com outra parte, que é a parte de estofamento, né? Eu vou fazer o acabamento todo nele também, tudo direitinho. Aí libero. Aí depois eu venho com essa parte de acabamento, que é a parte do estofado, que é uma parte, né, que eu vou, vai ser um pouco mais demorada. Mas aí, para o vídeo não ficar tão longo, eu vou fazer em duas partes. Vou terminar esse vídeo aqui, né? Fazendo toda a parte, né, estrutural da madeira e o acabamento. E depois eu vou fazer a parte do estofado. Aí eu mostro para vocês qual foi o tecido que eu comprei, a espuma que eu vou estar usando, a espuma do assento, as plaquinhas e os demais materiais, tá bom? Então, até, né? Daqui para amanhã a gente deve. Meio que terminar essa parte aí, desse parte estrutural aqui do nosso canto alemão.